E aí, meus jogadores viciados, tudo bem com vocês? Eu sou o João Victor, sejam todos bem-vindos ao Larsung Games. Aqui no canal vai ter episódios da construção desse site de futebol. Nesse vídeo a construção será o teto. Então, deixe seu super like, meu jogador, se inscreva no canal e também ative o sininho para não perder nenhum desses vídeos. E agora, vamos construir! Jogador viciado, espero muito que você tenha gostado do vídeo. Se gostou, deixa seu like e se inscreva no canal e ative o sininho para não perder nenhum vídeo. Vejo você no próximo vídeo. Falou!